Antigamente a gente tinha uma infraestrutura muito básica perto do que a gente tem hoje, né? Então, como você mencionou, a gente assistia os jogos por Scorebot quando tinha, e se tinha transmissão, não podia entrar muita gente, tinha limite de pessoas para entrar. E hoje em dia a gente está atingindo a TV, né? Então, atingindo milhões de pessoas. Então, a diferença é gigantesca. Olha, sem dúvida, a infraestrutura que o eSports está oferecendo agora foi um dos fatores principais para voltar. Mas também, quem já jogou uma vez e volta a jogar, é um negócio inexplicável. A adrenalina de você poder participar de um campeonato, de você estar num round decisivo, ela precisa fazer parte da minha vida. Então, eu precisei. Quando eu parei de jogar CS, eu precisei jogar alguma coisa que me desse essa adrenalina. E quando eu voltei a jogar, eu falei, cara, é isso que eu quero fazer pra minha vida. Naquela época, sem dúvida, era o apoio mesmo. É você poder viver do jogo, né? Então, assim, desde salário, apoio financeiro de passagem, hospedagem, patrocínio, ela existia, mas era pequeno, né? Era pequeno para você poder realmente viver do jogo. Tudo bem que eu era mais jovem, né? Eu tinha ali desde de 15 a 18 anos, então eu teoricamente tinha como viver sem trabalhar. Então, mas a dificuldade era essa e também o fato de lá fora ter um nível muito maior do que aqui no Brasil, como é hoje ainda, hoje em dia. Mas era muito difícil poder jogar um campeonato lá fora. Então, tanto que em 2017 e 2007 a gente foi, mas foi a única vez que a gente conseguiu ir para fora para um campeonato mundial. Eu acho que eu sinto falta um pouco da interação em campeonatos nas LAN houses, sabe? Tanto que hoje em dia o que a gente mais quer é poder ganhar uma vaga para jogar um campeonato presencial. Como foi lá que a gente jogou na Comic Con em dezembro. Então, poder jogar um campeonato presencial é o que a gente mais quer e é o que eu sinto falta hoje. Antigamente, a gente ia treinar na LAN, né? Hoje, os treinos são todos pela internet. Não que seja ruim, mas é legal você estar tá com os seus parceiros de time do lado, ver o que você está errando. Você consegue resolver as coisas mais rápido. Então, eu sinto falta de ir para a LAN com frequência. Eu acho que é difícil responder essa pergunta. Eu acho que existem algumas barreiras físicas, né? Acho que até você mencionou reflexo, às vezes dor, alguma coisa do tipo. Mas como o eSports ele é novo, né? Se você colocar no papel, ele é novo, mesmo tendo aí 15 anos, ele é novo. Você não vai ter. Ainda hoje você não consegue ver um jogador profissional, por exemplo, de CS com 40 anos. Você não sabe quais vão ser os reais problemas dele. Por exemplo, se a gente pegar o Taz, o Neo, né? Você pega outros caras que vão voltar a jogar, o próprio Starex, que estava como coach da Navi. Esses caras eles já têm 30 anos e eles estão jogando em alto nível, sendo entre os três melhores times do mundo. Então, assim, eu acredito que eles vão ser o parâmetro para todos os outros, né? Eles vão ser os primeiros a chegar nesse nível altíssimo, com uma idade, vamos dizer que é elevada para um jogo. Mas eu acho que, como. Eu vou dar um exemplo aqui, uma analogia, como no poker, né? Como é um esporte mental, né? Eu acho que as barreiras físicas talvez elas possam ser controladas de outra maneira. Eu acho que talvez 40, 50, não sei. Eu acho que não tem muito um game over, não. Não. Olha, eu acho que tem vários fatores. Eu acho que mesmo a infraestrutura que melhorou muito, né, perto do que era antigamente. Ainda a gente tem alguns problemas, até mesmo comerciais, assim, eu digo de é um jogo de tiro, como que eu vou relacionar minha marca com isso? Que eu acho, né? Acho que a gente já. Isso não quer dizer nada, não quer dizer que eu jogo desde os meus 14, 13 anos de idade, eu não saio na rua querendo dar tiro em ninguém. Mas eu acho que. Vamos falar primeiro de campeonatos. Eu acho que essa iniciativa do Esporte Interativo com a Gamers Club e com a XLG. De fazer essa Copa Brasil de CSGO, isso, se a gente tiver durante uns 2 anos, a gente tem um calendário, tem uma frequência de campeonato, e isso ajuda muito a gente
a conseguir patrocinadores, conseguir organizações que mantenham os jogadores. E, além disso, a gente precisa criar uma frequência, e não só frequência, mas que com que todos os jogadores usem as mídias sociais melhor. Como assim? Eu tenho Facebook, Instagram, Snap, Twitter, e eu utilizo ele diariamente. E eu acho que é importante não só utilizar para você se sentir próximo das pessoas que gostam de você, como elas se sentirem próximas de você. E a gente precisa dessas pessoas para com que o cenário nacional ele cresça. Então, assim, eu acho que vai um pouco dos jogadores. Os jogadores eles têm que pegar mais firme nisso, né? Poder ter uma imagem melhor. Campeonatos com calendários fechados todo ano. Acho que isso ajuda demais, sem dúvida. E aí eu acho que, tendo esses dois pilares, vamos dizer assim, bem feitinhos, acho que o resto vai vir junto. Então, desde novos campeonatos, novos patrocinadores, novos investidores, eu acho que uma coisa vai levar a outra. Mas eu acho que se essas duas coisas caminharem bem, eu acho que a gente pode ter sucesso aí em um ano, dois anos, mais do que já está tendo, né? Então, a gente está vendo aqui na própria Esporte Interativo. Eu nunca imaginei que eu poderia estar aqui na TV falando de CS, que é uma coisa que a gente ama, né? Assim que eu comecei a jogar lá em 2003, assim, brincadeira, Lan House, saí da escola aí pra Lan House, e depois de um ano, dois anos, já comecei a criar um timezinho, começamos a jogar, eu, Spac, o PRD, a gente, desde 2005, a gente manteve, vamos dizer, essa base dos times, né, a gente foi crescendo no cenário, até que em 2007 a gente conseguiu ir pro Mundial na SWC na França, em Paris, e aí lá em 2008 a gente conseguiu um resultado significativo, muito significativo aqui no Brasil, que foi ganhar no MIBR, que até então era só MIBR e G3X, eram times, só os dois times de ponta. E em 2009 eu parei de jogar para começar a trabalhar e fazer faculdade. Eu já estava fazendo faculdade fazia 6 meses e aí já estava difícil conciliar. E aí eu consegui um estágio e aí ficou mais difícil ainda, né? Porque aí faculdade, estágio, eu não conseguia mais desempenhar. Bem, eu não tinha tempo para desempenhar, então eu resolvi realmente largar, desinstalei CS, nunca mais toquei. E eu fui crescendo profissionalmente, eu trabalhei por 7 anos com o Cisco, que é um fabricante de equipamentos e tal, na área de redes, né? Na área de TI mesmo, de tecnologia da informação. Eu fiz faculdades de redes de computadores, um tecnólogo de 2 anos e meio, e aí eu continuei trabalhando na área até esse ano. E em 2015, eu numa viagem de trabalho, é engraçada essa história, eu fui para o Rio para fazer uma reunião com um cliente, e eu acabei passando, fiquei 2 dias lá. E eu tinha muita amizade com o Pava, né? Eu tenho muita amizade com o Pava, né? O Rafael Pavanelli. E aí eu mandei uma mensagem pra ele, falei, e Pava, tá por aí? Tô aqui no Rio, porque ele é do Rio, né? E aí ele falou, cara, tô sim, vem cá, eu tô jogando. Eu falei, como assim, o que você tá jogando? E eu, desde 2009 sem jogar. Eu tô jogando CS. Eu falei, caramba, você tá jogando CS? Ainda tem CS? Aí ele falou, vem cá. Aí eu fui na casa dele, ele falou, cara, tá preparado pra jogar o novo CS? Eu falei, ah, vamos jogar, né? E aí eu joguei, e na hora que eu joguei, começou a vir tudo de volta que eu sentia lá atrás, né? A competição, a vontade de jogar, essa adrenalina. Então, cara, eu simplesmente... Aquele foi o momento que eu percebi que eu precisava voltar a jogar. E esse precisava voltar a jogar, ele foi tão forte que eu voltei numa quinta para São Paulo, na sexta eu comprei o computador e no sábado eu já tava jogando. Então, assim, foi meteórico assim, o negócio. Então, de 2009 até 2015 sem jogar, 2015 eu voltei a jogar e foi sensacional poder voltar a jogar, poder ver como tá grande, ver o time do FalleN, como eles estão desempenhando lá fora, o que eles estão fazendo pelo Brasil e por eles mesmo. Isso ajuda muito o cenário a crescer, né? Olha, a minha mãe, ela nunca me impediu, ela sempre me ajudou muito no passado, assim, o que é ajudar, né? 13, 14, 15 anos, me levava... Me deixava no metrô, né? Me ajudava, assim, me dava dinheiro pra ir comer, né? No dia. Ela sempre me apoiou na maneira de
Filho, você tá feliz? Tô feliz. Não tá prejudicando a sua escola? Não tá. Então, beleza. Mas nunca foi, vamos dizer, aquela torcedora, né? Sabe? Aquela que vai levar pompom. Não, ela só me apoiava como mãe e beleza. Hoje em dia, a preocupação já é um pouco diferente, né? Por conta de trabalho, como você vai viver disso, futuro. Então, hoje é um ponto normal de preocupação de uma mãe, né? Como eu já tive uma carreira consolidada na minha área e voltar a jogar CS, ele requer tempo, requer dedicação, ainda mais eu que agora eu sou capitão, então a dedicação, querendo ou não, ela é maior. E hoje o apoio, ele é muito parecido com o que era no passado, de como mãe, de querer saber se tá tudo bem, se eu tô feliz, mas ainda não é aquele de torcedor, sabe? Às vezes eu falo para ela assistir, ela assiste, dá para entender que o CS é um jogo muito fácil de entender, qualquer pessoa entende, mas ela, eu acho que ainda vai chegar no nível de torcedora mesmo, sabe? Mas eu acho que é um apoio que se todo jogador tivesse, já seria o suficiente para poder jogar sem preocupação. Eu não acho que é uma regra ir para fora, sabe? Eu não acho que todo time no Brasil tem que ir para fora. Eu acho que o que a gente está criando aqui no Sonar Nacional, ele está sendo muito importante. O que eles fizeram por nós também é muito importante, foi muito importante e é muito importante. Até porque não pode ter só essa vontade de ir para fora, porque para você ir para fora, não adianta você não ganhar nada aqui, não adianta você não ser ninguém aqui. Porque o cenário lá fora, ele querendo ou não, ele é 10 mil vezes mais difícil que aqui. Você vai encontrar os obstáculos muito, muito maior do que aqui. Então, assim, eu acho que o sonho brasileiro é ir para fora porque você tem a quem se espelhar, que foi os meninos, o Fallen, o Fer. Eles fizeram isso e eles foram bem-sucedidos. Então, isso acaba virando o sonho de qualquer jogador que começa a jogar. Mas eu acho que a gente está mudando isso. Um exemplo é a Copa Brasil. Você ter esse tipo de campeonato que traz essa visibilidade, que o moleque pode virar para a mãe e falar: mãe, me assiste na TV. Isso traz com que a gente consiga manter bons jogadores aqui no Brasil. E se for necessário exportar, ótimo, mas a gente vai continuar tendo um celeiro aqui de jogadores. Por quê? Porque a gente tem campeonato de ponta. A gente tem qualificatórios que dão vagas para esse campeonato de ponta, né? Eu acho que o que precisa melhorar aqui no Brasil para realmente não ter que sair é ter vagas, como tem vagas de DreamHack, de outros campeonatos tipo grandes, aqui no Brasil, para jogar lá fora. Se tivesse uma vaga para cada campeonato que é disputado nos Estados Unidos, na Europa, ninguém precisa sair daqui. As pessoas saem, não é só por conta do apoio, é realmente por você poder jogar campeonatos que te dão visibilidade. Então eu acho que se tiver vaga para Major, se tiver vaga para campeonatos grandes que tem visibilidade, ninguém precisa sair do Brasil. E junto com esses campeonatos, com um calendário legal, acho que ficaria perfeito. Eu iria, assim, sem dúvida. Eu acho que não é uma decisão fácil, mas a gente faz tanta coisa para poder, vamos dizer, viver do que você ama fazer, que é jogar. Que se aparece uma oportunidade dessa, ela não veio por acaso, ela não aconteceu por acaso. Você fez uma coisa boa para isso acontecer e você está recebendo essa oportunidade porque você merece. Então, assim, estar num time de ponta desse nível não é bom só por conta de viver, mas por aprendizagem, né? Você vai morar fora, você vai morar sozinho, você vai ter que se virar, você vai aprender muito com o jogo, com que os meninos já aprenderam. Querendo ou não, eles estão num nível acima da gente, porque eles treinam com os melhores times do mundo, eles jogam contra os melhores times do mundo. Então, poder ter essa experiência e poder evoluir como jogador, como pessoa, acho que isso faz com que eu fale sim para uma oportunidade dessa. Hoje não existe muito uma média, é muito discrepante o que você vai ver aqui no Brasil. Então, você vai ver time ganhando 200, 300 reais por mês e você vai ver outro time ganhando 2 mil reais por mês. Então, vamos dizer que essa média de 200 a 2 mil não é muito uma média, mas hoje é a realidade. Hoje você não vê nenhum time ganhando 4 mil, 3 mil, um jogador, né? Isso falando de CS, né? Então a média, ela tá... Vamos falar que a média é 800 mil?
Talvez seja essa a média, então. Eu acho que o que eu falei foi a agenda. A agenda, sem dúvida, ela... A primeira coisa que uma organização te pergunta é qual vai ser o cronograma desse ano, né? Quais são os campeonatos, as premiações, né? Eu acho que esse ponto de cronograma ele é importante, mas, na minha opinião, pode parecer bobo, mas eu acho que essa interação com as mídias sociais, eu acho ela muito importante. Eu acho que se todos os jogadores tivessem essa consciência o quão importante é, eu acho que o nosso cenário ele podia estar maior. Por que isso? Hoje você não tem um ídolo nacional, né? Então é difícil os fãs, né? Vou chamar de fãs, as pessoas, elas terem uma identidade com você. Então tem muita gente, por exemplo, vamos falar no LoL, que torce pelo BRTT, não torce pelo time que ele tá. Então, ele leva muita gente, né, pro time que ele vai. Então, essa identidade, ela precisa ser criada com jogadores brasileiros, né? Brasileiros que jogam no Brasil. Porque lá fora, todo mundo ama, todo mundo gosta dos jogadores que estão lá fora, eles utilizam muito bem as mídias sociais. Então, o que a gente precisa é fazer isso no Brasil. Se todo mundo tiver essa consciência, todos os jogadores profissionais tiverem essa consciência, eu acho que a gente consegue criar, ou fazer a nossa parte, mas criar um ambiente com que o CS e o esporte cresça, junto com muitos fãs, muitas pessoas que gostam dessas pessoas. Olha, cara, ano passado a gente teve bons campeonatos, né? O próprio da XLG, que é parceira de vocês nesse campeonato, foi bom. Você ter um... Vou bater de novo nessa tecla, mas você ter esse cronograma, você ter esse calendário, um campeonato que tem visibilidade, né? Desde transmissões pela internet na Twitch, como na TV, isso traz uma visibilidade gigantesca, né? Os jogadores se sentem importantes, eles se sentem parte de um cenário que está crescendo, né? E você tem uma competição sadia com os melhores times do Brasil. Então, o que acontece é, pessoas que estão assistindo esses jogos, eles vão querer jogar esse campeonato. Então você começa a criar uma motivação para outros jogadores, que uma das perguntas que eu mais recebo na minha página é: dá para viver de esportes, de CS no Brasil? E é difícil responder, mas eu tenho que ser honesto, hoje ainda não. Eu acho que daqui 1 ano, 2 anos, talvez sim. Mas esse tipo de campeonato, esse tipo de infraestrutura, esse tipo de visibilidade que a Copa Brasil está trazendo para a gente, ela é muito importante para o futuro. Não só para mim, mas para o futuro, para os próximos jogadores. Porque vai criar um plano de carreira. O que a gente precisa hoje no esportes é um plano de carreira. A pessoa precisa saber onde ela vai estar daqui 5, daqui 10 anos, né? Porque não dá para viver de sonho. A gente precisa viver de realidade. Eu vou querer ter filho, eu vou querer casar. E eu vou precisar manter essa família, e eu quero manter fazendo o que eu amo. Então, esse campeonato ele é importante para mim hoje, no presente, mas para muitas pessoas no futuro. Então, assim, eu estou muito feliz de poder fazer parte dessa estreia na Esporte Interativo, né, de campeonato nacional. E eu espero poder mostrar para o meu filho que eu fui o primeiro a jogar esse campeonato. A saída da CNB, ela foi basicamente por conta de visibilidade no CS. Não é, vamos dizer visibilidade, mas não só visibilidade. Como a gente não tem um calendário, é difícil você fazer um time de CS ter um retorno de investimento. E a CNB, ela, diferente de algumas de outras organizações, eles não são pessoas que são, assim, que têm muito dinheiro, que são milionárias, vamos dizer assim. Eles são pessoas que trabalham com a imagem do jogador. Com premiações, com incentivos dos campeonatos. Então, foi muito difícil para eles manterem a gente, e não só manter, mas poder dar o que a gente precisava para aquele momento que a gente estava jogando. Por quê? A gente já fazia 1 ano que a gente estava no time. Eles nunca prometeram nada que eles não cumpriram. Eu tenho uma amizade com eles até hoje, converso com o Kleber, com o Carlos, não tenho problema nenhum. Eles são amigos. Se eu precisar ligar para eles, é um problema, alguma dúvida, alguma ajuda, eles vão me ajudar. Mas eles falaram: cara, eu não posso ajudar vocês do jeito que vocês precisam. E
E como vocês precisam jogar outros campeonatos que a gente não pode que vocês... vocês não podem participar por conta da BCD e etc. Vocês estão prejudicando a gente e eu estou prejudicando vocês. Então, não estava mais sadia a parceria. Porque, realmente, a gente não... Vou falar desde salário, apoio de equipamento. Eles sempre... Por exemplo, a gente sempre pôde ir lá na Game House jogar, treinar. Eles sempre apoiaram a gente muito bem. Só que a gente começou a precisar mais e eles não podiam dar mais. E para não prejudicar nenhum dos dois, a gente poder participar de qualquer campeonato, eles não terem problema de... A gente acabou virando um problema ao invés de uma solução, entendeu? Então, por conta de falta de calendário, falta de programação, que no LoL eles têm, né? Você tem lá a publisher, que é a Riot, e eles têm esse roadmap, né? E com o CS não, então isso prejudicou e a gente acabou acabando a parceria, mas acabou tranquilo, a gente não teve problema, foi uma conversa amigável. E eu fiquei muito feliz hoje que eles estão com a Kari e com o Ronaldo. E eu acho que eles podem crescer muito e eu acho que eles vão voltar com o CS, sim. Olha, eu acho que eles podem ajudar muito. Eles têm o poder para ajudar muito. Mas pode atrapalhar muito se as pessoas que estão lá pensarem que CS é igual ao LoL. Se eles tiverem essa cabeça e eu converso com o Kleber, que hoje é o presidente da BCD, para ele tomar esse cuidado, para ele pedir nosso feedback, porque eles precisam conhecer o cenário de CS. Ele é diferente do de LoL. Então, se eles envolverem os jogadores, não estou dizendo em decisões de dinheiro, vamos dizer assim, comerciais. O ponto é, vocês precisam conhecer quais são os campeonatos, quem são as pessoas, como funciona o CS, como que é o cenário. Vocês conhecem? Beleza. Agora vamos, como a gente ajuda a crescer? Vocês precisam ganhar dinheiro? Precisam. A gente precisa fazer com que isso seja escalável, né? Que cresça? Precisa. Então vamos fazer tudo isso levando em consideração como é o CS, como é o cenário do CS. Ele é muito diferente do de LoL, né? O de LoL você vira, fala com a Riot e acabou. O CS não, você tem a XLG, você tem um monte de organização, um monte de organizadora de evento, então a gente precisa conhecer essas pessoas e precisa criar esse calendário, porque se eles ajudarem a gente a criar esse calendário, isso vai ser mais fácil para eles, mais fácil para as organizações, mais fácil para os eventos. Então, assim, eu acho que eles têm o poder de prejudicar muito se eles fizerem errado e eles podem ajudar muito. Então, eu espero do fundo do coração que eles consigam achar esse meio termo, que não é fácil, porque é muito diferente do LoL, porque aqui a gente já ficou claro que aqui no Brasil não é só LoL. Tem CS, tem Smite, tem Hot, tem muitos jogos. O Dota, que está indo para o Mundial. Então, a gente precisa criar alguma coisa que seja que não seja só para o LoL. Ela tem que ser generalista, né? Ela tem que valer para todo mundo.